Vamos dar uma olhada em como uma população ribeirinha reage social e culturalmente aos humores das águas do seu rio? Bom dia, boa tarde, boa noite, moçada. Tudo bem com vocês? Com certeza. Pessoal, hoje nós vamos tentar passar para vocês como é o relacionamento social e cultural, econômico entre uma população ribeirinha e as águas do rio que a serve, né? Nós estamos vendo ali a Praia de Januário antigamente, a praia hoje na atualidade. É uma relação muito legal. Pessoal aqui realmente gosta do rio, tanto que a moçada, como esses dois garotos aí, né? Sempre que vão tirar uma foto, geralmente preferem a beira do rio, preferem o cais. Nós vamos tentar mostrar um pouco dessa relação, né? Comunidade e o rio. Nós temos aqui uma fotografia da década de 70, onde a população toda, né, acorre à beira do rio, quando o vapor apita, quando o vapor atraca, trazendo mercadorias, trazendo cultura, trazendo gente. Ali nós vimos antigamente, isso aí é foto da atualidade, tirada no dia 24 agora de novembro de 2018, para que vocês tenham uma ideia como é o cais atualmente, né? Só que o rio de vez em quando apronta das suas, como em 1979, nós estamos vendo a água do rio subiu bastante, já estando aí, né, no nível da rua, né, da Avenida São Francisco, que margeia o rio. Mais uma foto aí de 1979, as balsas carregando os caminhões, né, entre Januário e Maria da Cruz, porque a estrada já tinha sido tomada, o rio praticamente no nível da rua. E não é de hoje que isso acontece, essa foto aí é de 1943, o cais antigo, né, o cais engenheiro Carlos Rocha, também aí tomado pelas águas aí com seus pirulitos aí, né, sobrando acima das águas. O mesmo cais, só que já numa versão diferenciada, em 1979 uma canoa já aí encostada no mesmo nível da rua. É isso? A gente vê que é uma relação meio complicada. O mesmo local ali que nós vimos, antigamente era aí o cais Engenheiro Rocha, né, Carlos Rocha. Hoje nós temos aí a avenida já bastante elevada por causa das enchentes, das obras contra enchentes. Tanto que aí em 1979 o cais antigo aí, ó, coberto pelas águas, sei lá, no final da Avenida São Francisco, certo? Essa mesma avenida, na foto tirada agora dia 24 de novembro de 18, era aí onde ficava o cais antigo, né? Não sei por que foi derrubada. Uma foto aí mais adiante da beira do rio atual em Januário. Nós estamos vendo aí que não resta praticamente nada dos cais antigos, a não ser alguma escadaria ali embaixo. Como vocês podem ver, a frente do rio, bastante seco nesse novembro de 2018, com um matagal danado. Enchente de 1979, nas proximidades do Minas Hotel e da Praça Getúlio Vargas, no centro da cidade, canoa ali encostada na frente do Minas Hotel. É um grande problema quando as águas cismam de fazer das suas. Um pouquinho à direita daquele local anterior, o antigo Bazar Santana, também com suas instalações tomadas pelas águas. Os prejuízos, né, apesar de ser uma coisa bonita, mas os prejuízos são terríveis, pessoal. A mesma região, a gente vê aí o prédio do antigo Minas Hotel, lá adiante onde é que era o Bazar Santana. Outra foto atual, né, do último prédio remanescente da beira do rio antigo de Januária. Aqui outra rua, em 1979, do Clube dos 40, um dos clubes mais atuantes aqui da história da cidade, também inundado.
Hoje, esse prédio continua, mas o clube já não mais existe, sendo sede hoje do CDL, com auditórios, etc. A escola estadual Bias Fortes, em 1979, na enchente, completamente tomado pelas águas, uma canoa passando em sua frente. Aí as aulas paralisam, aí é um problema. Né? O mesmo local hoje, em novembro de 2018, nós estamos vendo um muro diferente, mas o prédio permanece. A rua Mata Machado, em 1943, próximo à atual quadra poliesportiva, cheia de canoas e o rio, né, invadindo a pouco e pouco a cidade e o pessoal olhando como é que ia fazer com suas coisas. Do mesmo local hoje, em novembro de 2018, a gente tem uma visão da rua, do seu calçamento em paralelepípedo. Né, lá ao fundo, naquelas árvores, é a Praça Getúlio Vargas, no centro da cidade. Mais uma foto onde dá para dar um vislumbre lá da fonte luminosa, da armação de concreto da fonte. Praça Dom Daniel, a Praça da Igreja Matriz, em 1979, o pessoal passeando de canoa. Né? O pessoal durante o dia vinha ver como é que estavam suas casas, seus comércios, o jeito era vir de canoa realmente. A mesma praça, na mesma época, porém, numa fotografia colorida, onde dá para ver bem a igreja, a Praça Dom Daniel, com seus coquinhos, né? E ali nós temos um rapaz ali, deve estar tomando banho. A mesma praça hoje, mais ou menos do mesmo local, em novembro de 2018. A mesma praça, bem em frente à igreja, para que vocês possam ter uma ideia e como é a coisa. O Banco do Nordeste, né? Aqui de Januário de 1979, completamente inundado. Tá bom? Esse prédio fica na rua Mata Machado e, como toda a rua, ele ficou inundado. O prédio, hoje, dia 24/11/2018. Entre a Prefeitura e a Casa da Memória, em 1979, o pessoal aí passeando de canoa, trator, caminhão da Dominante ali do meu amigo Moura Luz, saudade do meu companheiro. No mesmo local, meu amigo Zé Farias ali com o pessoal numa canoa, em 1979, dá para a gente ter uma visão de toda essa avenida, o Caminho do Brejo, como a gente fala aqui, inundado. O mesmo local, agora em novembro de 2018, né, entre os prédios da Casa da Memória e Prefeitura, onde dá para a gente ver, né, o calçamento em paralelepípedo e os prédios antigos. A Praça Tiradentes ou Praça São Vicente, com um barco a motor ancorado em frente ao antigo Hospital São Vicente, hoje uma faculdade particular. A Praça Tiradentes, uma das mais bonitas da cidade, acho que é a mais bonita, aliás. Como vocês podem ver aí, o mesmo prédio lá ao fundo, agora em novembro de 2018, como está essa praça. De outro ângulo, a mesma praça. O pessoal usa aí para fazer caminhada, etc. Praça Getúlio Vargas, em 1979, o centro da cidade, o rio começando a invadir. Notem os carros em cima da praça ali para correr das águas. Tem uma rural e uma Kombi. E um trator passando em frente. Na mesma praça, em 1979, uns rapazes ali, com certeza ainda providenciando a mudança de alguém, porque chegou um ponto que só poderia se mudar de canoa. Nos locais mais fundos. Ali ainda tem um caminhão ainda. A mesma praça Getúlio Vargas, com dois rapazes sentados ali com água no pescoço. Estão sentados, a água não estava nessa fundura toda não. Ali a esquina do atual ponto X, bem no centro da cidade. Aí nós temos uma foto da mesma praça, agora de novembro de 2018. Esses rapazes estavam sentados ali à esquerda da armação da fonte. Em frente ao atual Sobradão, já era, ainda continua até hoje, Hotel Sobradão, uma lancha fofa barranco e o pessoal tomando banho ali. Para vocês terem uma ideia, para uma lancha desse tamanho conseguir aí a fundura que estava isso aí, a profundidade,
nós falamos é fundura. É, a lancha estava ali à direita, né? A gente vê o prédio ali do hotel, Sobradão, o último lá. Para que vocês tenham uma ideia de onde a gente estava. Aí, na mesma localidade, Praça Getúlio Vargas, tendo ao fundo a Casa Matos, que desde muito tempo é o local de compras aqui do pessoal. Para que vocês, o pessoal, todo mundo olhando as águas subindo aí na Praça Getúlio Vargas. Na mesma praça, hoje, novembro de 2018, para que vocês possam ter uma ideia de onde era aquela foto antiga. Aí a gente vê bem a placa da rua Mata Machado com Praça Getúlio Vargas. Aí a rua Cônego Livinho, que vai em direção ao Brejo do Amparo também. Entre a Prefeitura e a Casa da Memória, tendo a Igreja Matriz bem ao fundo no centro, em 1979, as águas tomando toda a cidade. O mesmo local, hoje, em novembro de 2018, para que a gente possa ter uma perspectiva de como anda a coisa da atualidade, para atender os meus amigos Magali e Luiz Quirino. Aí a saída de Januário para Montes Claros e Belo Horizonte em 1979. Mostrando ali à direita a casa de João Pompeu, o Centro Cultural Católico à época. Isso aí era a água do Rio Pandeiros, pessoal. Era tão clarinha que dava para a gente ver os peixes passando aí. Agora em novembro de 2018, o mesmo local, para que vocês possam ter uma ideia. Tá bom? Próximo ao Mercado Municipal, em frente à Receita Estadual, em 1979, o pessoal também de Canoa. Ali o saudoso amigo Fernando Vale, com seu filho ali no colo, né? O mesmo local, agora em novembro de 2018, sendo que essa rua já foi asfaltada. E aí, um dos grandes problemas da enchente, o pessoal lá no distrito de Brejo do Amparo, acampado embaixo dessas lonas pretas, que com o calor do sol era terrível ficar aí. O sol abriu poucas vezes, mas quando abriu era um negócio complicado. Mas temos o lado bonito também, aí uma foto de 1943 do seu Aldemar Colares, o cais Engenheiro Rocha, com a sua beleza. Eu até hoje não entendo por que demoliram esse cais. Podia ter sido preservado. Aí a visão de cima de um vapor ancorado do mesmo cais, Engenheiro Carlos Rocha. Essas escadarias teriam que estar aí até hoje, né, gente? Acho que Itacarambi e Manga ainda tem. Uma visão de onde era o cais, a gente ter uma ideia, né? O cais, já depois do Carlos Rocha, o cais antigo, como a gente fala aqui, e depois foi erguido o dique, né, de contenção às enchentes após 79. Dá para vocês verem que aí é mais alto do que o resto da cidade, justamente para contenção das águas. O mesmo cais aí por volta de 1943, com as cargas aí de couro de boi, saco cheio de cachaça. É, cachaça antigamente era transportada no saco e envolta em palha, gente. Mais saco de cachaça e de outras coisas mais no mesmo cais Carlos Rocha. O cais antigo com seus pirulitos ali, né? Aqueles pináculos. Tinha umas lâmpadas ali, a querosene. O Minas Hotel e o cais Engenheiro Rocha, com a sua escadaria repleta pela população. Com certeza estava chegando algum vapor, alguma coisa muito importante, que a população sempre se fazia presente. Mesmo local, notem que a cidade é mais baixa do que o cais, justamente pelo aterro que foi feito. Uma foto antiquíssima, não consegui precisar que data, de um vapor com a sua lancha no seu costado, na sua lateral. Também ancorado aqui em Januária. O vapor Mata Machado, ancorado em Januária, bem em frente ao porto, onde as lavadeiras, com seus bancos, né, batendo as roupas, lavando a roupa da comunidade, coisa que já desapareceu por aqui.
Nós temos aqui uma visão do cais antigo da cidade, uma foto tirada do meio do rio, quase que com certeza de dentro de algum vapor. Aqui nós temos o vapor Benjamin Guimarães, o único que ainda resta aqui na região norte mineira, no São Francisco. Reparem a quantidade de lenha que ele tinha que transportar como seu combustível. Alguns pescadores aqui pescando próximo ou em cima ali da roda motriz do vapor ali, do gaiola. Ainda tinha, parece que um menino tomando banho ali para atrapalhar a pescaria dos moços ali, ó. A travessia de carros e mercadorias em Pedras de Maria da Cruz a 14 quilômetros de Januária, antes da construção da ponte, era realmente um problema esse trajeto. A lancha Três Marias, que tinha a particularidade do pessoal ter que entrar, chover, se eu fosse no escuro, que fosse entrar de ré com caminhão, qualquer tipo de veículo, para poder sair de frente. Não era qualquer um que enfrentava isso não, gente. E aí a ponte, que foi construída na década de 1990, que resolveu muito dos problemas da nossa cidade e região. Mais uma vez, o cais antigo, já próximo à atual Copasa, né, com o vapor e sua lancha ancorados. No mesmo local, o vapor São Francisco, que se não me falha a memória, pegou fogo e incendiou-se na cidade de Pirapora, onde se encontrava até pouco tempo apenas a sua carcaça. O mesmo local onde o vapor estava ancorado, agora em novembro de 2018. Reparem que o mato tomou conta da frente da cidade, impedindo até a visão do rio. No mesmo local, só que dessa vez o vapor Benjamin Guimarães, mais recentemente. O Benjamin se encontra na cidade de Pirapora e está passando por reformas. Mais uma visão do cais atual, ali onde estava o Benjamin agora há pouco. Outra foto agora de novembro de 2018, notem a quantidade de mato, o rio seco. Mas a cultura de Januária sempre floresceu. E nós temos aí o Padre João com seus alunos lá do Colégio São João, acho que numa visita ao antigo prédio dos Correios. Não sei se o colégio funcionou aí também. Aí nós temos o prédio, a gente chama aqui o do Correio Velho, um prédio que está abandonado, com sérios problemas. E hoje, ao tirar essas fotografias atuais, me deparei com esse quadro alarmante. O telhado do Correio Velho desabando, pessoal. Hoje que o pessoal foi ver. Olha, dá para vocês verem aí a tragédia que está sendo. Um prédio histórico, centenário, abandonado desse jeito. Alguma coisa tem que ser feita, por quem de direito, alguém tem que se responsabilizar por isso. Aí um grupo musical do qual participava o nosso amigo e saudoso Antônio Gazinha, ali ao centro com seu banjo. Januária, sempre muito ativa culturalmente nessa época. Um marco disso é o coro de gato ali de seu Lenine, família e amigos. Né? Inclusive aí tem até meus pais ainda eram solteiros e estão presentes nessa foto juntamente com muitos amigos e parentes. Aí a orquestra do Colégio São João, regida por Dona Zizi e Dona Maria Alice Corrêa de Aquino, um marco na história cultural de toda uma região. Outra foto da mesma orquestra, tendo Dona Maria Alice Corrêa Aquino, Dona Zizi, na primeira fila aí, de vestido negro com as suas músicas aí, né? Os bandolins, violinos. O Colégio São João na atualidade, que aí funciona uma agência bancária. Aí alunas da escola normal com seus uniformes de gala. Uma beleza muito diferente do que a gente vê nas nossas escolas estaduais hoje.
grupo musical Os Tropicais, que também marcou toda uma época ali, meu amigo Flávio Matos e Adélio e companhia. E para que a gente encerre isso com chave de ouro, o famoso Geraldo Farias, o sanfoneiro, que tocou para gerações. Pessoal, quem gostou, deixa o seu like, se inscreva aí no canal e até uma próxima oportunidade.